Então, gente, apartamento aqui é pequeno, né? Mas já tá pronto, né? Você vê que trabalho bacana, né? E a parte da sala, né? Vou mostrar pra vocês aqui a sala. Sala bacana, né? Deixei ele todo no semibrilho, né? Você vê que tem um brilho especial na parede, né? Aqui o outro quarto. Também com esse detalhe com brilho. É isso aí, né, gente? Trabalho bacana demais, né? Essa tinta eu usei a Glassurite, né? Da Surgiu. Mas é isso aí, viu? Olha aí. Valeu, gente. Tudo de bom aí, viu? Sucesso. Tchau, tchau.